escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada,
sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata, escassez abençoada, sinto muito, por
favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Escassez abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.